Mais um acidente foi registrado no trecho da BR-116 em Campanaro, dessa vez com a família de São João do Manhuaçu. O motorista do carro em que eles estavam perdeu o controle da direção e bateu em uma árvore. O Fantoni Pesso conta detalhes desse caso. Ele está de volta aqui, por favor. Muito bem, Nicomedes. Esse acidente aconteceu, curiosamente, presta bem atenção, Nicomedes, que esse acidente aconteceu horas antes do outro, o do ônibus e do veraneio, também na BR-116. Uma família de São João do Manhuaçu viajava pela BR-116 em dois veículos. Em dado momento, o veículo que estava à frente, ele observou que equipes do Corpo de Bombeiro passaram com a sirene ligada rapidamente, no deslocamento rápido, sentido contrário. O motorista achou aquilo curioso e observou que o veículo que estava atrás não estava lá. Parece que se distanciou e aí ele resolveu voltar. Quando ele voltou lá no local onde estavam as equipes do Corpo de Bombeiros, era o outro veículo. A motorista ela perdeu o controle, atravessou a pista, bateu contra uma árvore e tombou lateralmente. Das pessoas que estavam no carro, em que viajava avô, avó, três pessoas não tiveram ferimentos graves, foram apenas ferimentos leves, mas uma pessoa ficou presa entre as ferragens e houve necessidade do Corpo de Bombeiros fazer o corte das ferragens, do painel e da lataria para retirar essa pessoa, que foi levada para atendimento no hospital em Teófilo Otoni. Não corre risco de morrer, vai conseguir se recuperar rapidamente. Vamos torcer aqui para que se recupere rapidamente. Mas Nicomedes, é um acidente que preocupa. Esses acidentes aqui na BR-116 preocupam e as causas deles serão investigadas pelas autoridades, que se pede os motoristas que mantenham atenção para evitar essas situações de risco, né, Nicomedes?